Olha só, meus amigos, que Vamos lá. acompanha aqui os vídeos da TV Cultural Chico Museu, conforme eu tinha dito lá nos primeiros, segundo, terceiro, quartos vídeos que gravei aqui com a família, que a gente ia tirar alguns dias para dar uns passeios por aí. E aí estamos aqui. Vamos para Estamos. casa da mãe do Chico Museu passar lá o dia quase todo ou todo dia. Aqui mais a figura. E o figuro, como é que vão, gente? Tudo bem? Tudo bem, graças a Tudo. Deus, tudo bem. Estão todos dois prontos para um passeio. E o óculos não podia faltar, e nem o chapéu. De jeito nenhum. A dona Rosa está aqui mais cheirosa do que jardim, viu? Você tá mesmo? Eu acredito, você não é da mentira, mas vai comprovar mesmo, é pra estar mesmo. Portanto, vamos passar o dia na casa do Chico Museu, conforme eu disse aqui. Vamos pegar ali a Janiela, levar também mais a netinha. E vamos para lá, porque a gente combinou aqui para chegar depois das 7, já são quase 9 da manhã. E aí você tá levando um presente para a mãe. É um gergelinzinho para ela comer uma farofa, que você Sei. sabe, rio com rapadura ou açúcar, né? Sei. É misturado, é preto, é branco. Sei. E sim, gergelim Mostrar aqui para a dona os Lina. óculos. Olha aí. Ai, ai. Bom, aí é o seguinte, o André era para ir também, só que teve um detalhe, o Lázaro foi trabalhar e aqui não é bom ficar só, né? De Aí o jeito André nenhum. vai em outro momento passear com a gente. Ali está. E aqui com o Chaguinha Pescador, como é que vai? Tudo bem? Tudo beleza, só alegria. Só acompanha aqui a Filha, figura só e o eu, figuro. só eu. É o figurino. Sou Tá eu, aqui branco, em meu casa. alcool. Você vai ficar em casa fazer a comida? Verdade, hein? Pergunta se tá Goiânia. cozinhando feijãozinho lá na casa dele. Perguntar Tá lá. cozinhando feijão já? Arroibando. Ah, pois venha comer Eu gosto aqui. de trabalhar mais tarde, Fava. Eita, Fava. Eu vou comer. Peixinho? Eu comi hoje, eu tava piabinha, assim. Eita! Daquele jeito, né? Olha aí. Olha aí, é Chora mesmo. não, bebê. Só não, bebê. Você não chora que se diverte com o lado. Com o André conversando. Ô, dona Rosa, eu vou beber águazinha aqui para nós pegar a estrada. O avião. O vião, vião, vião. Dona Jéssica, nós vamos saindo aqui lá para casa do seu Chico Muzinho. Pronto. Queima lá. Vai lá beber seu gole d'água e vamos morrer, dona Rosa. Queima lá. E a Janiele vai também. Para acompanhar aqui a figura, né? Você tá levando sua roupa de banho? Não. E aqui o que que é? Minha roupa. Mas é outra roupa, né? Ah, certo. Eu não vou me banhar. Não. Nem de chuveiro. Não sei, deixa eu ver. Opa, começou. Você já tomou banho de chuveiro já? Já, na casa da Janiela. Ah, certo. É bom, né? Pois vamos lá, vamos lá, vamos lá, seu Vamos lá, vamos lá. Luiz. Acompanhe o Dona vídeo que vai Rosa, ser bom demais. a arrumar mulher quer ver todinho. você com relógio. Aqui dentro, lá que Mas ele ia botando no Lá no braço. carro ela bota. Ah, sim. Vamos lá, Chaguinha Pescador, vamos lá, seu Luiz, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, Dona Rosa. A dona Rosa passando aqui as coordenadas Devolve, para o André. André. Vai dar certo! Um dia de passeio, um dia de lazer. E acompanhe o vídeo. Tudo bem? Dona Rosa? Passa, passa. Tem um por aqui, arrudei por aqui, seu Luiz. Agora foram os dois, mas voltaram os dois. Ai! Vai pra lá. Nossa, Não, só ela tem já um entrou, por já aqui. entrou. Não, mas eu. São duas portas, aí o senhor vai pro outro lado? Vai pra lá, pra aquele banco, Rosa. É porque meu braço aqui é muito ruim. Ah, Ah, sim, da sim! sustentação dele. Entendi. Entra aí, vocês vão Até para sair abraçar, seu daqui Luiz pra tem que frente. mudar o ponto. É. Pois, muito bem. E aqui, vamos parar aqui na casa da Janiele para levar Elia e filhinha. Mulherzinha, mulher, vamos pegar a estrada, Dona mulherzinha. Rosa, tudo bem por aí? Ah, certo. Tudo Vamos bem, lá, tudo vamos bem. lá, vamos lá. Vamos que vamos. É mais pra lá, tu. Demora, deixa Vem eu por chegar. aqui, a dona Rosa vai Bom ver. dia. É. Dona Rosa está arranjando vaga, Esse cabe tá sim. dentro do barco? Atrás cabe três pessoas. Entrei, dona Larissa. Tudo bem, Janiele? Tudo bom? Só alegria. Só alegria. Pra Silvana vai, este aqui. Você não vai por quê?
Ei, Chiquinho! Chiquinho! Bora, bora! Queima a lata! Queima a lata! Depois de fechar, a gente vai se... Depois ele é... É como carrada de gado. Que isso! Aí depois, sabe, depois tá tudo como rapadura. Tudo bem juntinho? É? Juntinho. Ah, certo. É, tudo juntinho aqui, já estão me juntando aqui. Sai! Mas tem que ter uma conversa longa. Tudo juntinho, né? Tudo juntinho. A dona Rosa já separou. Ela tá botando aqui o relógio no braço. Ah, tá sembrando. Pra não ir desorientada, foi orientada. Boa oriente aí, viu? Pois. Ela parece de ouro. É, sim. É de prata. Ah, é de prata. É de prato! Dona Rosa disse, gente, que é de prato. Eita, vai ser bom de barra. Que horinha de Santos. Olha só, estamos chegando. O seu Luiz Jana passou aqui há 50 anos atrás. E agora novamente aqui na região. Vou deixar o carro ali fora porque o Chaguinho vai se ausentar para outra região. Que é muitas regiões a percorrer. Vamos descer aqui as figuras. Parece que vieram coladinho. Coladinho. E dona Rosa, a viagem foi boa? E essa mão aqui boa, por cima? Boa. Pronto. Vamos abrir aqui a portinha do carro. Dona Rosa, é sua? Dona Rosa deixou cair um enfeite do cabelo. Chegamos na casa de Dona Lina. Pois bora entrar, vamos entrar, seja bem-vindo. Daqui a pouco. O cachorro não é valente, não. Esse não morde. Eles são capados. São capados, né? Mas aí o medo do pai é do dente. Olha aí. Vovô. Eles já deram boas-vindas aqui, viu? Disseram, tá tudo bem, tudo bem, pode entrar. Deixa eu ver, a gente vai pela aqui. É. Queima a lata. É eu tô olhando. Não, você quer dizer, eu não vou dizer pra onde é não. Você vai tentar adivinhar. Você acha que é por aqui? Deixa eu tomar aqui um balanço. Daqui a pouco tem balanço. Você é mais Dona Rosa, viu? Deixa pra cá. Dona Lina! Dona Rosa, pra cá, Dona Rosa. Parece que é pra cá. Vovô, dando boas-vindas, viu? Não sei se é pra cá. Tudo bem, Dona Rosa? Parece que... Ei, deu certo! Olha aqui a brita. A balança. É. Rabo de macaco. Uhum. Parece que é pra cá. Nós não estamos perdidos, não. A piscina zona aqui, Dona Rosa. Milagre, fica aí. Não, Dona Rosa, é fundo, não. A piscina aqui, Dona Rosa. Pra cá. Fique à vontade. Oca! Queima a lata, né? Queima a lata! Entra, hein? Bom dia, gente! Olha quem tá aqui, o Martins. Tá bom, e você? E aí, seu Martins? Tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom. Dona Lina, como e aí, Martins, como é que vai? Tudo bem? Tô bem, você? Trouxe na mesa, trouxe. Obrigado, licença. Oi, cheirosa. Da cheirosa, seu Luiz? Você é graça, não cheira no ar, você está cheirosa. Dona Lina, um gigilinzinho para a senhora, uma farofa? É, fazer um azeitinho. Um azeitinho, olha. Fazer um azeitinho para quem está tossindo, está pegando na garganta. Pois, Dona Lina, nós... Obrigado, seu Luiz. De nada, nós quase... Vamos sentar. Vou tirar a chegada aqui folgada nessa cadeira, olha o jeito.
Dona Lina, nós chegamos ali no portão, quase não acerto aqui, não sei se aqui é um povoado. É, povoado. É um povoado com a cidade. Você é a Dianinha daqui? Não, é um senhor. Povoado Dona Rosé. vamos sentar. Mas na Chapada de São Miguel, você é a Dianinha. Tem café, tem mamão, tem banana. Não, café tá roubado, você é de feijão. Ou seja, não vai ter café da manhã. Vai olhar, Janine, pra mim. Ei, dona Rosa, vai olhar pra cá. Eu vou olhar pra cá. Tudo bonito, tudo bonito. Pra cá, pra ali. Viu, dona Rosa? Tudo bonito, viu? Tudo bonito. Volta, bora entrar aqui, ó. Olha aí, de tecido. Você quer deitar mais a dona Rosa ou a Luiz? Não. Ele está perguntando se eu quero deitar com o Mateus. Quero! Ela está dizendo que não. Ah, sim, seu Luiz quer, dona Rosa. Não, sente aí. Sente aí. Pronto, é seu Luiz. Eita! Já mexendo na balança. A balança sacudiu. Vamos olhar aqui por dentro, vamos olhar aqui, dona Rosa. E aqui sai na cozinha de novo. Santo. É, exatamente. Pra ali, pra cá, quarto, pra ali, quarto, banheiro. Ei, dona Lê! Tô perdido de casa! A dona Rosa acha. Viu, dona Rosa? Se ele se perder. Tô perdido de casa! Ó, é pra deixar que ela. Depois ela para, seu Luiz. É a torneira que fica pingando. Você vai tomar banho agora na piscina? Não. Esse gatinho ali é de uma família de gato que eu não tinha. É de raça. É de raça. Raça. Passa por sempre. Bora lá aqui o quintal, dona Rosa, seu Luiz, Janiele. Vamos olhar ali as abelhas. Dona Rosa quer comer mel. Um bananeiro, pra cá, a semente da abóbora, é. Levar aqui. Pronto, dona Rosa agora tá no sol, tem que usar chapéu, né? Duas filhas plantar. Pronto. O quarto é. O milho, a casa das galinhas. Exatamente. O milho. Olha aí. O milho ligeiro. Mas não é tão ligeiro não que deixou eu pegar ele. É. Era ligeiro. Pra cá. Dona Rosa quer tomar banho de chuveiro, viu? Ah, ela quer. Você também quer, seu Luiz? Eu quero, mas não sim. Agora não. Ah, certo. Vou com bananal. É. Vamos olhar aqui as abelhas aqui, ó. Depois a gente volta por aí. A cebola. É, pode ir. Uma cabaça. Que é a horta. A horta, a pimenta. Bastante pimenta. Vick. A horta, o maracujá. O mamão. Palmeirinha, banana de novo. Deixa eu ver aqui. Hortelão, tem uma folhazinha aqui. Tem que renovar esse adubo dele para crescer novamente. Outro mamão. É a horta. Aqui as abelhas para cá. Vamos nessa abelha. Tudo bem, dona Rosa? Ah, sim, desculpe. Olha aí, seu Luiz, que pato bonito. Um pato lindo, um pato bonito. É bem, bonito, dona Rosa? Beijo a Deus. Oi, obrigado. Oi. Cabeia, né? É. Vem, ela não morde não, viu? Olha isso, Luiz, ela tá com medo de morder. Não tem dente não, ele tem medo de. Não, pode ficar aqui à vontade. Olha. Tá zoando as abelhas.
É não, não tá passando um avião, gente. Você pensava que era o barulho da abelha? Eu pensava que era o barulho da abelha e ele inventou a mãe. Sobre isso, não brinco com ela, que ela tá achando que é verdade. Eu inventei que me esporou. Tá passando aqui um avião. Não, não faça medo. Pode ir pra cá, ó aqui, ó. Limão maduro. É, pode tirar, limão doce. Limão doce. Ei, vem olhar aqui, mais de perto aqui, Dona Rosa. Não tem medo não. Seu Luiz, traga ela pra cá, não faz medo não. E ela fica assim... E, não, rodei por lá. Não, o que é que tem a ponta aqui? Vem pra cá olhar aqui mais de perto, não tem perigo. Cuidado aí. O corante de temperar a panela. É. Tá vendo? Não tem perigo, viu? É um criatório de abelha. Não te falei que a gente tinha uma criação de tiúba, muruçu, tiúba, jataí, mandorongo, mosquito. Mosquito. Eu não sei cadê a abelha, mosquito? Aqui. Ah, certo. O outro, pra quem tem aqui, tá ruim. Botar um pouquinho de olho. Isso que é bom. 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 Isso que Aqui toma café, almoça, lancha. Vai ser bom demais. Graças a Deus. É bem arrumadinho isso aqui. Estamos organizando ainda. Bem arrumadinho. Mais abelha. Pode entrar, pode chegar, não se preocupe. Essa aí tá sem abelha, não mexe não, é a mondorongo. Se eu fico com vontade de mudar, assim de um cortiço pra outro. É, aí vai multiplicando. Então um amigo meu, nosso aqui na região, que de uma tiúba, ele multiplicou, agora tá com 10 tiúbas já. Mas não é da noite pro dia, é com o tempo, vai multiplicando. Porque durante o ano dá de fazer duas mudas. Sim, vai multiplicando e vai aumentando. Exatamente. Tá tudo bem por aqui? Tá. Ah, que bom. Falou baixinho? Falei baixinho. Tadinho. Muito bonito. Né? Tudo aqui é pra criar abelha, seu Luiz. O que a gente vai trazer da casinha pra cá, que não pode ser murado, tem que ser livre assim, ó. Ali é o forno de fazer carvão. Fazer carvão. Aqui é madeira que faz estrutura, então. Olha isso, Alejandro, as palmeiras aqui, ó. Os cachos de coco aqui enormes. Eita! Cacho de mão, cacho de coco respeitado. Pois vamos pra ali, pra cá. É, e Dona Rosa, pra cá. Pra cá não. Dona Rosa vai visitar ali um espaço onde a gente tem umas peças antigas. Não tá organizado não, mas dá pra ver um monte de coisa. Que é o museu. Museu Chico Museu. Essa aqui é a Rosa Coelho. E a ave essa aqui, aqui, ó. Essas paias? Carnaúba. Ah, eu pensei que era um pé de alface. Pé... Carnaúba mesmo, né? É. Carnaúba. Dona Rosa conhece muito. Caju. Opa! Pé mais de que tem aqui? E dessas paias ali, o que é? Palmeira. Viu? Não, tá conhecendo. Ah, pra cá. Pra ali. Depois a gente vai limpar tudo aqui, gente, porque... Organizar aqui. É, bota na enxada. É. Depois rastela, não é isso? É.
O percussão, o picador. Olha aí, eu tenho 4. A cureta. Você conhece pé de pimenta do reino? Olha ali o pé. Esse é enramado aqui, né? É, você conhecia? Daqui a pouco a gente bota os cachinhos. Bora logo olhar aqui. O que foi, Janiel? É. Aqui tem. Ah, eu mostro os cachos ali. Não. Aqui é um museu, né? Espaço. Olha. Olha aí. Pode entrar, hein? E na porta. Olha aqui. Pronto, aqui a gente tá organizando ainda. Como é que vai ficar? Botar portas, janelas. A mesinha. Olha a capaça aqui do pescoço. Pescoço, sim. Olha aqui. Aqui faz parte da artesanato. Quem faz esse negócio aqui é inteligente. Botar sua saia no fundo. Dá pra fazer, pra pegar peixe no fundo. Tipo assim, pra um chiqui. É, dá sim. Dá. Adaptar. Aqui meu pai pergunta, o engenho. Era. Escoraçar agudão. Sei. Eu fiarra aí. Aqui um troço é pular, outro troço é aqui, aqui vai metendo o algodão, o outro vai parando. Nossa. Aqui essa moeda aqui, ela roda pra pular e a outra roda pra cá. Sim. Rosa pra encrossar o algodão. Você chegou fiado, dona Rosa? Só agulha, só enfia uma agulha. É. O irmão dela ainda tem um engenho que o papai fez. O irmão dela Renault, tem. Na praia, tem. Nós vamos pegar, viu, pra trazer pra cá, pode ser? Aí tem baú, tem o moinho. A gente vai organizar tudo, gente, porque eu desorganizei outra sala lá, trouxe pra cá. E o museu. O André passou 3 anos pra caminhar, através de um carrinho aqui que ele caminhou. Foi? Foi. Ah, tudo bem, dona Rosa? Ah, que bom, fico feliz, viu? Tudo bem, Janiele? Tudo bem, seu Luiz? Tudo bem. Sim. Tudo bom? Bem, tudo bom. Vocês querem olhar ali de cima? Lá em cima? Olha aqui. Eu peguei um apartamento. Sobe lá mesmo, não. Tudo bem, né? Por que, Janiele? Não vou. Meu Deus do céu. Dona Rosa, não tem perigo. Olha, coitada, tá com medo. Se cair hoje, meu Deus do céu. Nunca. Vamos lá. Pode puxar aqui, dona Rosa. Estou organizando, botar aqui as portas, janelas. Dona Rosa. Você não consegue olhar não, dona Rosa? Um telhado aqui. É, você conhece muito bem telhado, né, dona Rosa? Olha, tudo é bem arrumado. Eu vi que você fez um garfozinho aqui. Ah, tem toda uma história. Aqui tem toda uma história. O caixão de couro. É, ali é pra criar pato depois. Olha, olha pra cá, dona. Olha, dona Rosa. Olha! Olha aí. Aquelas aves que tem espinho, que não se conhece, não? Deve ser cebolinha, né? Pois vamos descer? Vamos descer. Vamos comer algo. Você quer comer algo, dona Rosa? Alguma coisa. Não, pra descer é mais fácil, dona Rosa. Que passou vida, vai padecer, todo santo ajudar. Eita, as figuras. Agora eu me rompei. O que foi, seu Luiz? É aqui, Zé.
Pronto, dona Rosa. O telhado que nós vimos é aqui? Não, senhor, esse daqui. Ah, é o mesmo, né? É, porque é um telhado diferente. É diferente. Meu pai fez muito isso aqui ele chamava guarda-louça. Sim, você não aprendeu a não fazer nada não, né? De... Eu não me botava não. Marcenaria? Eu fazia muito, era só ajudar ele a fazer fuso. Um prédio vai organizar tudo, aqui, gente. Dona... Pronto. Você quer ligar? Liga aí pra dona Angélica. Alô, dona Angélica. Pronto. Liga aí pra mais gente. Dona Jérica, nós estamos aqui. Tá ligando em aqui casa, em casa de dona Lina. Fica aqui do lado dele. Tá? Viemos aqui com o seu. Bote a dona Rosa falar um pouquinho com ela. Não quero não. Fala sim. Nós estamos aqui em um passeio hoje aqui. Eu, a dona Rosa, estamos aqui na casa de dona Lina. Vimos pro seu Chico Museu. E tá mostrando aqui a. Muita coisa bonita aqui para nós. E a Janiele, a filha da Janiele, a Larissa e a dona Rosa, que está acanhada, não quer falar com a senhora. Nós estamos felizes. É um passeio, já estou aqui com limão doce para adoçar aqui a língua, a boca. E eu vou dar um pedacinho para ela. Fala com a dona Jérica. Dona Jérica. Fala com a dona Jérica. Oi, dona Angélica, como é que tá a senhora? Você... Tá, tô gostando do passeio. Ah, sim, tá. Tá, dona Rosa? Tá boa demais. Mas é bom mesmo a dona Rosa falar com ela. Não, quero falar. Vou passar aqui pra mãe. É muito que fala baixinho. Fala baixinho, dona Rosa, só fala baixinho. Alô, dona Angélica. Dona Rosa. Não faça isso com a sua esposa. A interação foi boa. Pois vamos voltar para ali? Bom, ah, você quer ver as pimentas do rei, né? Eu fui a vim voltar na cama. É. A mala. Dona Rosa. Dona Rosa. Foi no tempo que você se casou. Qual é o documento que você quer tirar mesmo? Vamos tirar, dona Rosa. Tirar aqui o CPF, a identidade. Como é seu nome mesmo? O tempo do casamento do seu Luiz Jona, com certeza, era escrevendo na máquina dessa as informações. M. Caiu as teclas? Uhum. M, Maria. Maria Carvalho da Silva? Maria Carvalho da Silva. É Carvalho. Rosa. Ah, é Rosa Maria Carvalho da Silva. Tá? Bora, dona Rosa, bora. Dona Rosa tá com sede, bora beber. Bora, dona Rosa, aqui, olha, recebo seu documento agora. Entrega o seu documento logo pra ela. Entrega o documento pra ela, tá feito aqui, ó. Tá feito. Oi! Próximo. Tá aqui, dona Rosa, olha. Tudo ok, digitado por ele, aí, dona Rosa. Oi. Não vai perder, não. Hein? Olha aí, dona Rosa. Olha. A máquina costurar. É. Daqui a pouco, se quiser voltar aqui calmamente também, pode voltar tranquilo. Bom, e agora vamos olhar ali o pé de pimenta carregadinho, seu Luiz. Pé de pimenta do reino. Se você quiser uns pezinhos pra você levar pra lá, com certeza lá dá certo, porque lá é região fria. Sim. Aqui na região fria deu certo. É ali, ó. Pé de caju aqui. Você que nunca viu pimenta do reino, nunca viu o pé. Ó, todos esses galhos aqui vai pegar tudo para plantar, seu Luiz. Sim, na hora que nós vamos ver. É, não esqueça. Olha aqui os cachos. Olha aí, ó. Depois ela fica amarela, depois ela fica vermelha, aí pode tirar. Aí seca e fica preta. Olha aí os cachinhos, olha. É. Pimenta do reino, aquela que você usa no seu franguinho. Parece assim. Quer dizer, o cacho de pitomba quando. É. Sabe? Só que aqui é miudinho. Pronto. Vamos beber, dona Rosa? Dona Rosa está com sede, vamos lá. Seu Luiz Jona, quando for embora, vai querer levar coco lá para a região. Pode até plantar, seu Luiz. Pronto. Bora agora para cá.
Ou seja, seu Lujano, você está aqui no nosso espaço cultural, nosso estúdio, onde a gente grava vídeo e recebe os amigos, a qual você está olhando, está amando todo esse painel de momentos que o Chico Museu já viveu, já gravou, e você também faz parte dessa história, viu? Você e muito Dona bem, Figura. Muito bem, estou... Aqui amando, é nosso... Estou amando muito. Aqui, você está amando, Dona Rosa? Museu. Olha, ela está amando também. Olha, é, depois vocês vão estar aqui também, viu? Certo. Fazer tá umas muito impressões. Bonito, tá muito bonito. Muito bonito, muita gente. Quem é, Rosa? Não sei. Quem é? Você não sabe quem é, não, Dona Rosa? Esse povo, essas fotos? Seu Chico Museu, seu Chico Museu de aqui novo. Seu Chico Museu, seu Chico, de seu Chico Museu novamente. Valeu. Não sei quem é esse. Lá de Batalha. Ele fazia rede sem enxergar. Não sei se ele faleceu. É de Batalha? Ele fazia o quê? Redes. Será que é seu Antônio? Ele é na entrada da cidade. Da vila. Lá depois daquele espaço de fazer festa do bode? É, ela mesmo. Ah, então você conhece ele, né? Conheci. Ele é certo. É o quê, Dona Rosa? Vaqueiro. Eu sou vaqueiro, Dona Rosa. E é eu. Ah, é? É. Esse é o Antônio, o nome da esposa dele é até Antônia. Pronto, tá registrado. Ele fazia rede de três qualidades, tantas qualidades, tudo certinho, sem enxergar. O vaqueiro aqui todo metido, Dona Rosa. De couro. Tudo na minha vida. Eu tenho. É. Cadê a Janiele? Ficou barrendo. Barrendo o quê, mulher? Ali na frente. Dona Rosa que tem. Dona Rosa, pote, um pote emborcado. Lá do seu Zé Potinho, viu? Oi. Tá aqui. Você viu o que, Dona Rosa? Um cavalo branco? Ah. É branco, é, Dona Rosa? Não, é preto. Dona Rosa, esse livro aqui, Dona Rosa. Chico Museu, TV Cultural Chico Museu. Olha aí. Olha aí. É aqui, Rosa, olha. Olha aqui. Olha aqui, Dani. Também já fotografei aí, eles são muito mansos, viu? Vai fazer altas fotos aí. Um casal de vivim fazendo ninho ali, eles são mansos, eles não se preocupam com a gente. É o que eu falo, se preservar, eles não vão correr com medo de você, por quê? É. Venha pra cá. Vamos aqui. Dona Rosa aqui, Dona Rosa, uma mesa redonda. É. Quem fez foi o Martins, viu, seu Luiz Jona? Foi. Ele tá ali fora. Ele falou que cansou de fazer mesa quadrada, agora é redonda. Fique bem, vocês dois, tirar o retrato de vocês dois aí no pé da cadeira aqui, isso. Pronto, Dona Rosa, rama um pouquinho para ali. É. O seu Luiz tá tendo dificuldade, mas tá certo. A vassoura na mão não entendi, mas tudo bem. Dona Rosa, tudo bem? Já tirei o retrato. Tudo bem, né? Tudo. Ah, certo. Dona Rosa tá feliz, tá chorando de felicidade, né? Tá. Olha aqui, olha, Dona Rosa. Olha pra cá, Dona Rosa. É porque, você sabe, a Dona Rosa, ele fica, né?
pegando na sua mão e no seu pé. Gostaram do ambiente aqui, Dona Rosa e seu Luiz? Você Ai, amou? Maria, tô amando. É, a Dona Rosa também está amando também. Que bom. Tá, que bom. O ambiente bem bonito, bem localizado. Tá lindo. Tá lindo, Dona Rosa? Lindo, lindo, lindo. Tô? Pois muito bem, fique à vontade. Certo. Olha só, é aqui o nosso amigo Luiz João da Queima-Lata. Queima-lata. Mas a Dona Rosa fazendo aqui o. Fazendo o papel aqui de jornalista. Sim, senhor. Dê boas-vindas, fala aqui com o pessoal. Nós já estamos ao vivo e dê as notícias do dia aí. As pessoas querem saber que notícias o senhor tem aqui para repassar para eles, para milhões de pessoas. Até hoje, até agora, muita felicidade. Estamos aqui na casa de Dona Lina. Meu nome do ambiente aqui, deixei o ambiente aqui. Nosso estúdio. É, aqui no estúdio daqui do Chico Museu. E Acabou o assunto. em primeiro lugar, Deus. Pronto. E Dona Jérica. Estamos na casa de Dona Lina. Seu João, a Dona Ermelina. Fique à vontade. E seu Carlos. Dona Ju. O nome? A Dona Ju. Isoube. A Dona Dona Rosa, Isoube. você nem está ajudando ele, Dona Rosa. Dona Ah, sim, bem-vinda à terra! Ei, Dona Rosa agora chegou na terra! E todo e a todas, seu Zé Garçom. Seu Zé Garçom, seu Carlos, Dona Eve, seu Jário, a Dona Ermelina, Dona Angélica Melo. Queima-lata, olha aí. E muita gente aí Muita gente desse aí. lugar de longe, de Lugar perto. longe, de pé. A tia Toinha, a A tia Dona Miriam. Toinha, Dona Miriam. Tia Toinha. A tia Toinha. Dona Miriam. Tonhona, não? E o doutor? Seu doutor Sampaio Júnior. Olha aí. Olha aí. Quem mais? Quem mais? Quem mais? O Martins, que está aqui com a gente. Seu Martin. Alô, seu Martim. Tudo bom? Seu Martin. Dona Lina. Dona Lina. Alô, Dona Lina. Alô, seu Chico Museu. Alô, seu Chico Museu. Pronto, mande aqui um alô para os filhos seus que estão lá assistindo o vídeo. Estão lá nesse momento assistindo. Alô, meu filho. Chaga, grosso, novo. Quem Crede. Creio. Não é seu filho, se a sogra, a Dona Leodora lá em Batalha, a Lourdes, minha irmã, a Ana. Maria da Saúde. Dona Maria Maria da da Saúde, Saúde. lá em Batalha. O Dedé do Comércio, o Elia Magaré. Seu Elia Magaré. Fique à vontade. O seu Antônio Carlos, Creminquinho, Magaré. Seu Antônio Carlos. Queima-lata. Queima-lata. Chico Binga, Ana Lúcia, Batalha, quem é Raimundo Almeida? Raimundo Almeida, Almeida, Alto do Meio, Alto do Meio, seu Luiz Frosino, seu Luiz, Valdir, Gonçalo Chico, Dona Florinda, Dona Florinda, o da Mata, seu Milton, cantor da Mata, queima-lata. Quem mais? Não estou conseguindo lembrar mais. Deixa eu me ver. O Zé Salles, Alto do Meio. Raimundo Leão. Raimundo Leão, Barnabé, Raimundinha. O Minuzinho, Felipe. Luiz Felipe, do Barnabé. Cadê o Lázaro? Gair, o Falaram com o Gair. Lázaro? O Lázaro. André. O André. Daquele jeito.
Chora não, bebê. Como é que ele diz mesmo? Chora não, bebê. Seu Luiz Jonas acha o máximo quando ele fala assim, chora não, bebê. Quem mais, Dona Rosa? A Janiele, filho dele aqui, que tá ali. Ela tava falando assim, olha, minha casa tá muito ruim, tá muito difícil, o Chiquinho tem que viajar. E o André, chora não, bebê. Você contou muito assim. Tô tão interessante essa. Essa conversa, né? Dona Rosa, você admirou grandes coisas pra cá. Mas alô. Alô, pessoal. Não... E de perto? Alô, pessoal, lá do Jacarada Vermelha, do Carobá, o CT Vescão, Chaguinha Pescador. Vai ficando mais esperando. Sou o pessoal da Lagoa da Caiçara, o companheiro Antônio Machado de Melo, seu vaqueiro, o pai de vaqueiro, o companheiro Antônio, com de Jesus, Dona Dominga, com mais Dominga, o pai de Gonçalo. Deixa eu ver mais. Com mais Judite. Dona Maroca, seu Pedro Félix, Zé Roberto. Dona Ana. Com mais Gonçalo. Dona Ana. Pai Dadá. Com mais Carmelita, com Luizão, lá na Caixa do Urubu. Valdemir. Deixa eu ver mais. Bom, queima lá! Foram os alôs. E cadê a notícia do dia? A notícia do dia que tá bom demais, tá daqui a pouco tem almoço. Eu né? passei, tá ótimo. E assim por diante. Que maravilha. Maravilha. Vou me levantando aqui, dar uma voltinha aqui fora, mas logo tem mais alô. Pronto. Você vai ficar ainda, não posso? Não. Porque a gente tá conversando, mas eu com a senhora, pode ser? Daqui a pouco, né? Ah, você vai sair? Você não quer olhar aqui a casa farinhada? O poço. Você quer puxar ali no poço, seu Luiz? Não, vou dar logo uma volta ali por fora, depois eu olho aqui a casa da farinhada. Ah, entendi. Pois eu lhe aguardo aqui, viu? Vamos apanhar o limão doce? Apanhamos, ali. A dona Lina já mandou. Não, é apanhar um balde cheio. Bora pegar mais ali. Aqui? Ou ali? Onde você achar mais doce aí? Ou mais limão? Leva o balde aí, Janinha. Vale no ar. Todo passo que eu dou, ela tá. É, ela tá com medo de ficar sozinha. É por aqui mesmo? É, mas esse daqui é bom, é doce, é doce. Porque tem uns que. Na verdade é limão doce, só que tem uns que meio que amarga, você sabe como é que é, né? Esse pé aqui é bom, o limão dele? Pois pode pegar. Cadê, Júlio? A dona Lina mandou uma pegada. E dona Rosa, baixinho. Tá com uma dona. Tá bom, tá na boca. Leve mais, mulher. Dá mais a tomadura no meu. O jogo. Não podemos esquecer de se levar. Sei não, seu filho. É que segurar o machado lá com a perna lá. É. E é sentado. É, e tem que ser sentado. Cadê? Aqui. Tá. Olha só, avisar aqui que o almoço está no ponto. Venha para cá, Dona Rosa, servir. Janiele, seu Luiz, Jona, alegria, um prazer vocês aqui, uma alegria imensa. Estamos
Não é peixe não, mas poderá ter peixe mais tarde, lá na sua região, não é isso? Pois pode, tem uns pratos aí, Janiel, traga pra cá, pode se servir, Dona Rosa se serve, né? Tem uma carne assando aqui, mas fica pro final, porque tem aqui, descobri que tem um arroz. Descubra aqui. E aí, mãe, como é que vai? Tudo bem? Com visitas aqui? Visitas maravilhosas. Olha isso, Luciano. Você gosta? Um capão. Você acha que mata a fome? Como é que é? Um frango respeitado. Você gosta de pirão? Não, eu como, pronto. Mas eu não preciso não. Certo, tá bom. Não foi feito, né? Agora esse pão de feijão, vou botar feijão pra ela. Nenê, pega uma coisa pra ela. Pronto, pegar o feijão. Não, senhor mesmo vai fazer. Você sabe que é como se estivesse na sua casa, fique à vontade. Ei, dona figurante, pra cá. Ei, Martins, pega um prato e bora almoçar, todo mundo. Você gosta de macarrão, Janiela? Adoro. Pra quem é essa dieta aqui? É da Larissa. Ah. Seu Luiz Jona ali, prato ali em cima, ó. Pega lá o prato. Quase esmagaiou. Seu Luiz Jona tá... Botaram uma tigela na bacia, que tá ali. Seu Luiz Jona tá envergonhado. Querendo esmagar. Aqui tira a foto. Será bom? Você bota numa tigela? Não. Pode. Vai ser consumido tudo hoje, já. Pode. Vou começar pela aqui... Quem é que manda nessa mucura, seu Luiz Jona? Nessa mucura? Quem é? Nossa, parece com a Jô. A Jô e o seu João Adonias. Como é aqui, seu tá. É, seu Luiz Jona, como isso não mostrar de tanto sem jeito, né? Deixa eu me ver aqui. Seu Luiz Jona, pode estar à vontade. Deixa eu cair, né? Vem, Janiela, vem, Dona Rosa, vamos. Deixa o velho sair. Quem? O velho. Você se trata dessa velha. É o chão, né, Sônia? Pode meter isso aqui? Pode. Pode comida. Aqui é melhor que eu venha mais. Deixa eu meter aqui. Tá surgindo aqui. Essa aqui, tô com medo de cair no chão, seu filho. O que, moço? Quer cair no chão? Tá bem. Aqui é... Apertado. Onde cair, a gente já para. Aqui já tem, ó. Pega a galinha aqui. Deixa eu me ver aqui. Quem não sabe tem que aprender, né, seu filho? Vem a Dona Rosa agora, a senhora, viu? Eu figuro velho, como você disse. Aqui, você vai pegar aqui, ó. Deixa eu lhe ajudar a servir aqui com o macarrão. Opa, aí caiu quase tudo, seu Luiz. Não, tá bom aqui, seu Chico. Não, você tá dizendo que não tá bom, bota mais, viu? Bote mais, tem bastante macarrão aqui. E agora ela chegou. Como se a senhora estivesse na sua casa, viu, Dona Rosa? Tudo certo? Vai botar. Ei, Dona Rosa, pode botar feijão à vontade. Não, bote mais feijão aí. Oi, Janela, botou só um pouquinho de feijão. O feijão é o que alimenta. Olha as colheres, tá? Era pra mim. Agora é a doutora. A doutora se servindo aqui por último. O doutor foi beber água antes de almoçar e encheu a barriga. Dona Rosa, vai botar, Dona Rosa. Dona Rosa vai estar naquela base da economia. Tá bem. Tem limão azedo também, viu? E agora é a Janiele. Janiele é da cozinha.
Tem jeito. Sim, senhor. Tem farinha aí? Pode botar, tá no rosto, botou um pouco de feijão. Eu gostei. Se quiser pimenta, vou buscar. Aí tem molho. Pimenta malagueta. Cuidado com a pimenta, pode. A pimenta pode estar braba, pode ser braba. Ah, pimentinha bonita. É muito valente, é a pimenta. É o muito não, né? Não aguento. Dona Neta. Alô, Dona Neta! Vamos almoçar. Vamos almoçar! Alô, dona Neta. Zé Rulinha, Zé Rulinha. Alô, dona Neta de seu Zé Rulinha. Alô, vamos almoçar. Estamos aqui na casa de dona Lina, almoçando, comendo aquele feijão carioca, pão, arroz. Leitão. E... Macarrão. Alô, para a senhora. Dona Neta, de seu Zé Rulinha. Na vassoura. Na vassoura. Aonde é, dona Rosa? Na vassoura. Ah, sim. Vassoura. E quem tá almoçando é nosso amigo Martins. Manda também a Lula, é Martins. Alô. Acabou de falar com quem, Janiel? Com dona Neta. E o seu Zé Rulinha. Foi, você acabou de falar com quem foi mesmo? A dona Jérica Mello, de Santa Catarina. Ela estava com frio, acho que deve estar enrolada com tudo. Mas é doce, doce. Nunca tinha visto um doce tão doce como esse doce é doce. Mas é doce, doce, né? Pois é, bom. É bom. Doce, doce. Nunca tinha visto um doce tão doce como esse doce é doce. Foi o namorado da moça que falou pra ela e ela respondeu pra ele, mas ô besta besta, não conheço besta tão besta como esse besta é besta. Cajuína. Vamos dar um pouco da Dona Rosa experimenta aqui a cajuína, ver se ela vai gostar. E Dona Rosa experimenta aqui? Cajuína. Vê se você gosta. Ela tá cheirando. Bom, não é pra cheirar, só não entendeu, é pra beber. É cajuína, de cajuína. Olha aí. Só alegria. Guti, guti. Vitamina. Pronto, gostou. Gostou? Feito da água do caju. Pronto. É água de caju, dona Cajuína. Pronto. Bota aí. Olha só, Liz, bota aqui. Você quer um pouquinho? Porque tem só, um tem só uma garrafa para degustação geral. Depois a gente vai comprar mais. É bom. E é porque não queria, né? Antes de experimentar. Tem que experimentar primeiro. Pode gostar. Seu Luiz, eu não já conhece a famosa cajuína, né? Uhum. Oi. A sobremesa. No tempo do finado, o Zé Luiz na cachoeira fazia. Acho que estava fazendo. Lá tinha até o nome, a Casa da Cajuína. Ah, certo. Cachoeira do Lubu. Pronto. Casa da Cajuína. Se quiser dormir, daqui a pouco tem rede, viu? Sim. Você quer dormir? Dona Rosa, ao lado dele na redinha ali? Não, agora não. Só amanhã, né? Só amanhã. Mas pelo menos tem uma esperança que vai dormir amanhã, né, seu Luiz? Jona? Muito bem. Muito bem. A mãe acabou também de almoçar aqui? Tá terminando. Mas vai botar mais? Não. Tava muito boa, né? A comida, gente? Muito bom. Beleza, boa, boa, delíssima. Eu tô de dieta, seu Luiz. Já, né, doutor? É como se fosse a pratada. Só uma bem caprichada? Não, botei pouco.
Muito boa a comida. Eu cobri aqui esse daqui. Olha só, o pessoal estão dormindo aqui. Olha aí. Acordou. Olha o lado na roça. Olha só, meus amigos, depois do almoço, Dona Rosa e Janiel dormiram um pouco. Você dormiu, Dona Rosa? Dormi. A mãe disse que você tá roncando muito. Não, não ronco. A senhora não escuta também, como você tá vendo? Você tá, né, dormindo? É. Tá levando aqui um balde que era para cheio de limão, mas não quiser levar cheio. Pronto, e aqui... Ah, certo. E aqui com a nossa amiga Luísa, que mora aqui em... Luzia, que mora em Batalha, Piauí. Que está aqui a passeio para conhecer aqui o seu queima-lata, Chico Museu, o Chaguinho, tá, todas as pessoas. No entanto, você gostou muito de estar com a gente, né, figura? Se eu lhe convidar, você vem de novo para cá? Vem. Você vai trazer quem agora? Quem é que você vai trazer agora para cá? Eu não escutei. Você tem um... O André. Ah, certo, porque eu não estava escutando, você falou baixinho. Bom, e aqui que seu queima-lata... Vamos embora. Vamos. Já quero embora. Ir, mas vai ter um dia que é passar o dia inteiro. De 6 às 6, pode ser? Pode a ser. Semana, o mês. Você quer ir passar o mês aqui, Dona Rosa? Não. Nem uma semana? Nem uma semana. Nem um dia? Só um dia. Ah, só um dia. Muito bem. Pelo menos já constamos para um dia. Bom, e aqui a nossa amiga Luzia, acompanhada do nosso amigo Luiz. Muita coincidência que os Luiz aqui junto. Luiz Jona e Luiz Rodrigues Mendes. Luiz Rodrigues é aqui de Mendes. Batalha, Piauí. Mora lá em Fortaleza já tem algumas décadas. Aqui em passeio para conhecer o nosso povo, a nossa gente. Veio conhecer onde é o caminho. Daqui 2 semanas está de volta para outros projetos aqui na região. Cheguinha Pescador estava com vocês já de manhã inteira na região. É ótima pessoa. Bom, ótimo. Sim. Olha só. Aí está moendo, mãe. Carneta, não vi nem ela, tava deitada. É? Você não quer ir lá não, falar com ela? Vou falar com ela. Bom, bastante, já a gente vai falar ali com ela. Bom, então o seu Luiz quer fazer aqui uma homenagem, aqui, um presente pro nosso amigo Luiz Realmente Jonas. Realmente não é muita coisa, gente, pra vocês, porque eu sou aquele tipo de gente igualmente vocês. Sim, senhor. Por isso que você está aqui. Vivo de um salário mínimo. Uhum. Tenho um aposento, mas não deixo de trabalhar para manter minha vida. Mas está aqui um pequeno almoço que eu vou deixar para você. Olha aí! Uma onça. Não uma onça vai dar certo. O senhor tem sempre que eu aquele faltando. Cuidado. Sim, que eu estava precisando essa onça. Dessa onça. De seu dedo. Essa onça. Sim. Dona Rosa, muito obrigado. Você não quer ajudar a receber a onça? Eu estou precisando dessa onça para eu levar ela. E eu também preciso. Olha, Dona Rosa, a gente precisa de uma onça. Dona Rosa, cuidado, lá é perigoso você levar essa onça. Mas é a onça mansinha que ela não vai sair aqui. Pois é. Só se eu tirar. Muito obrigado. E ela não morde o seu dedo, tá? Mas já de coração. E ela não vai me azunhar, não. É mansa. Tá bom, fica apareço, Deus. Amém. E vai, faça uma boa viagem. Vai e apareça lá em casa para nós beber uma água do lugar. Ah, não vou. Quer tomar um banho naquele rio? Naquele rio. Pescando. Pescando. Você pesca? Rapaz, você já pescou? Eu sou filho d'água. Pescou sim. Pescou sim. Dona Rosa. Pescou sim. Amém. Da sua família. Certo. Chega lá, vai ter o quê? Queima lá. Opa, isso aqui é bom, que hoje a minha esposa, lá de onde ela está, ela não chegou a ver, mas ela vai ouvir nós. Mas aí, deixa eu dar um abraço para ela, para os seus filhos. Ela vai ter certeza que eu estou chegando. Como é o nome dela? Maria dos Remédios Rodrigo Mendes. Pois, Dona Maria dos Remédios Rodrigo Mendes, pois eles recebam um grande abraço do... Queima lata! E um abraço também da figura... Da Dona Rosa! Oh, aquele abraço! Isso aí é uma felicidade tão grande para ela. Aí quando você falou assim... Tchau, mamãe. Aí não voltou mais, não. Não. Não? Eu não voltei no mesmo dia, não, mas... Não, eu, no mesmo dia, quando eu saí, que eu disse para ela que eu não era... Ela disse, não vai me dar um abraço? Eu digo, não, mãe, tchau.
Estou indo. Mas em breve vai ter mais abraço. Eu voltei, eu ia para o meu trabalho, sabe? Certo, porque certo. Tem um estacionamento que eu tomo conta, eu trabalho nesse estacionamento. Tem dia que eu trabalho à noite, tem dia que eu trabalho só o dia. Aí nesse dia eu voltei para trabalhar o dia e a noite. Pronto. Pois vamos nós, o seu Luiz. É um prazer. Eu tá chamando. Eu tá... Já, a gente vai pegar. É um prazer eu estar com esse pessoal aqui, que era meu sonho, era conhecer Chico Museu, mãe de Chico Museu, Chaguinha Pescador. Eu, Chaguinha Pescador. Olha aí. Uma pessoa muito especial também para nós. E outros mais que eu já dei um abraço. Tia Toinha, Janaína, que é uma pessoa maravilhosa que eu encontrei no pelo programa de vocês. Sim. Muito obrigado. E me falta a tia Milian. Pronto, que daqui a pouco você vai conhecer lá. Prefiro não ir embora. Alô, tia Milian! Aquele abraço! Não me conhece de verdade, mas eu quero abraçar ela de verdade. Pronto, você vai ficar aqui aguardando. Que? Vou ficar aguardando você deixar o queima-lata na casa dele e o Chaguinha tá. Se o carro couber, sapato aí pra todo mundo, mas não dá. Então, na volta o Chaguinho pega e leva pra cada tia Milian, vai pra cidade e volta novamente pra cada do seu queima-lata. Lá você vai ver o que, é que nós vamos fazer. Você vai ver lá nos próximos vídeos. Se Deus quiser. Na próxima sexta-feira, no dia 8, eu tô chegando em casa, mãe. Você me aguarda. Pronto. Eu tô chegando. Seja bem-vindo ao Piauí. Na verdade, você é aqui de Batalha, já mora em Fortaleza há 120 anos. Há 47 anos. 47. Hoje, Nélio, eu errei aqui. Quero dizer no programa do seu Chico, na gravação do seu Chico, que eu convidei seu Chico para fazer uma entrevista no meu casamento, no aniversário, mas ele disse que não é possível. No dia 6 de janeiro, né? É, no dia 10 de março. De março. Ah, 10 de março. Eu pensei que era... O que foi que eu marquei 6 de janeiro? Aí eu disse, eu convidei seu Chico para fazer essa gravação de nosso casamento, porque é uma data muito especial e feliz para a gente. Inclusive o porco que eu quero comer lá, eu tenho que ir daqui do Piauí para lá. É mais saboroso, né? É a carne mais saborosa, para a gente fazer um assado de panela, aquela coisa. E tudo mais. Já feliz, tudo de bom. Bom, mas fica o convite. Muito obrigado, vocês, muito obrigado. Que for, muito Ceará, obrigado. Muito obrigado, pelo amor, Dona Lina. Dona Lina, muito obrigado tia pelo almoço, merenda. Linda. Se ela for Ceará, na hora que chegar, aonde ela estiver, ligarem para mim. Seu Luiz, eu estou aqui, queria conhecer seu barraco. Pronto. O pobre não tem casa, tem um barraco. Isso, Luiz, ele queria muito te conhecer, só não sabia que você ia estar aqui em casa. Deu mas certo. Mas você me ligar, eu mando meu filho pegar você no carro onde você estiver. Pronto, muito obrigado também por tudo, agradecemos. Eu não tenho carro, tenho uma bicicleta, como eu disse. A gente pedala junto. Mas... Eu vou lá no varão, pode ser? Pode ser. Pronto. E a Dona Rosa na garupa, pedalando. Pode ser, Dona Rosa? E o Chaguinha, você está sabendo. Onde você obrigado pelo convite. A época do peixe da praia, eu vou ligar para você passar uns 2 dias na praia comigo. Ó, gente, eu e seu Luiz vamos pegar peixe marítimo, viu? É, marítimo. Mas marítimo. Ele falou que 12 dias, né? 2 dias, né? Muito bem. Depois ele querer voltar, porque tem um compromisso dele também. É muito importante o trabalho dele, né? Porque a gente, eu moro lá, mas eu sei o sacrifício que vocês aqui também passam na vida. Na luta. Na luta. Isso, pois vamos deixar a Dona Rosa, seu Luiz Jonas, da Janiele, a Franciane e daqui a pouco a gente conversa mais. E acompanhe o vídeo. Valeu, valeu. Valeu. Eu vou também, figura. Eu não fui lhe buscar? Fui, tem que deixar. Pronto, exatamente. Leva o outro galão, pode levar tudo pra você. Coco, galão e balde, tudo. Pode levar. Você quer desocupar o balde pra quê? E acompanhe o vídeo. Tá calor aí dentro. Dá nem sair. O calor aí, de lá pra cá. Gostaram da viagem? Boa viagem. Vamos em casa, confidei. Pois vamos pra casa, deixar aqui as figuras. Muito bom, muito bom. Tem outras pessoas também desejando aqui boa viagem. É. Quem foi que desejou boa viagem aí, Janiela? Obrigado, meu coração. Dona Angélica Melo? Dona Angélica Melo. A Maria, Maria de novo. Ah. Eu falo com o Grosso, ele vai na porta. O Grosso vem também pescar. Eu digo que o Grosso acompanha o vídeo, que agora eu vou deixar aqui a família do Queima Lata. Ela mandou trazer
fazer a canoa. Já saí. Eita. Já tinha saído. Já tô ansioso, já chegaram, Vamos lá, Pode ser duas, mas não tá em meio. É, pode ser uma dúzia. Bom, depois aqui de 20 minutos, estamos chegando aqui na casa da Joniane. Estamos devolvendo aqui a família. Segura aí, mas a família já quer voltar muito em breve. Vai ser possível, sim, muito em breve. Vai vir o André, depois o Chiquinho. A Janiela vai ficar aqui, mas depois, daqui a pouco você vai pra lá de moto, né? Valeu, Janiela. Deixa muito desculpa qualquer coisa, viu? De nada, foi bom demais. Janiela está presa, Chaguinha. Ah, sim, o Chaguinha não percebeu que a figura. Você vai ficar aí, figura. E quer aí? Ficar? Não, quero ir embora. E seu filho? Embora, sim. Aí. E Rosa, é pra comprar a gordura, o azeite? É, o óleo da cozinha. Vou comprar agora ali, é? É, bem aqui no Raimundo. Ah, foi embora. Você deu uma paradinha lá enquanto eu compro um. Sim, senhor, já. Até mais! Tu vai, né? Tu vai, Janiel. Vai sim, ela ouviu tudinho, viu? Mas daqui a pouco ela vai. Olha só, depois do dia inteiro, voltamos aqui à casa do seu Queimalata e Dona Rosa, que estão muito felizes. Passamos a casa do Chaguinho, pescador lá, trouxeram aqui um carte de banana, que tá maduro, chega, tá uma delícia. Portanto, chegamos com banana certeza. Muito doce. Você consegue sair, seu Luiz? Eu puxo e empurro. É, você só puxou e não empurrou? Aí o seu Luiz Jonathan tá trazendo limão doce, tá aqui atrás. Pega agora ou pega mais tarde? Vamos tirar agora. Tirar agora. Agora. Tá trazendo junça para você plantar e ser, você ser o maior cultivador de junça aqui da região. Da porque região. Aqui é propício. Para junco. Porque aqui é arenoso. Dona Rosa, gostou do passeio? Gostei. Desculpa. Muito bom. Que maravilha. Também fiquei muito feliz que a senhora gostou. Uhum. Muito desculpa, qualquer coisa que aconteceu, a senhora não gostou. Eu peço desculpa, viu? Não. A outra vez você vai, né? Muito bom. Pronto. Ei, Grosso. O Grosso já tá ali para uma grande pescaria, mas você vai ver isso nos próximos vídeos. Porque aqui já chega tá aqui, os... Grosso. Chega aqui, Grosso. Olha só, galera, o vídeo vai ser bom, viu? Promete. Vai e aí, ser bom. Seu Luiz Jona trouxe aqui coco babaçu. Coco babaçu. E aí? Deixa eu ver mais. Coco babaçu inteiro. Coco babaçu quebrado. Limão doce. Junco já foi falado. Pronto. Pimentinha. Seu Luiz Jona, muito obrigado por você ter ido passear com a gente. Muito obrigado. Muito obrigado, seja você. E espero que você tenha gostado, você e sua família. Maria, e aí, Grosso, como é que vai? Tá melhor? Já tô melhor. Pronto, que boa notícia. Eu já tô com vontade de voltar de novo. Em breve, porque daqui a pouco vamos ali à grande pescaria. Uhum. No entanto, o Chaguinho vai voltar para a região para resolver outras situações. Vou ficar aqui. Isso. Mas a pescaria nos próximos vídeos. Valeu! Valeu, valeu, valeu! Muito bem! Queima lá! Valeu, Chaguinho, pescador, valeu, Grosso. Valeu. A figura já entrou porque estava com saudade de casa. Ela era tudo pensando em levar banana para o André, viu? O André, é verdade. Valeu, Chaguinho, pescador. Valeu, valeu. Dizer que em breve, mais vídeo. Valeu, Lázaro!